lutas do kickboxing. Terceira luta, low kicks, 63,5 kg. Wesley Guedes, equipe PFT versus Arthur Cunha, Ed Putin. E a quarta luta, full contact, 56 kg, final feminina. Jéssica Kelly, DFT, NOT, versus Franciele Cárcia Guedes, nocaute team. Comparecer à área de aquecimento. Pessoal do M. Atenção, professor Pascoal Monteiro, árbitro, comparecer ao octógono. Professor Pascoal Monteiro, da arbitragem, comparecer ao octógono, por favor.